está fazendo? Oh, Deus. É melhor deixar o Tom sorrateiro para seu irmão. Não, eu não estava sorrateiro. Eu só ia dar uma caminhada e eu... O que está vestindo? Ah, eu sempre visto isso. Eu adoro essa roupa. O que é de errado com o senhor? Ah, o meu olho, isso lembra da batalha de Harukin, quando me acertaram no rosto com a espada gigante? Você não é o Thor que eu tanto conheço, não é? Sou sim, mãe. O futuro não foi muito generoso com você. Eu não disse que eu vim do futuro. Eu fui criada por bruxas, rapaz. Eu vejo mais do que só com os olhos, já esqueceu? É, você tá certo. Eu vim do futuro. Eu sei, querido. Eu preciso falar com você. Pode falar.